Kiefer rounds the corner quickly. Nice double tap from Meyer. He's got the first two and a third and a fourth. Oh, my goodness. There's no stopping this man, even though they're outnumbered on this site. Max took a 99 in there, but Meyer pieces together four kills, looking for the ace to start things off. He's mere meters from Taco. Noxy spots the target, takes the first fight, and do you have the ace? Hey. You do. All headshots for Meyer. Os melhores AUGs do cenário de CSGO brasileiro. Uou. Apareceu agora o TIK, pode brilhar, será que ele faz o nome dele? Leva três jogadores, pode chamar o Highlight, ele pode fazer até um range, fica esperando, vai tomando chumbo de lado. Meu Deus do céu, incrível, vida é Highlight do TIK. Muita gente me pergunta se é possível ganhar skins de forma 100% gratuita, e eu digo que sim. Basta assistir a livestream do John Peter e farmar seus Petersons. Petersons nada mais é do que coins que você pode utilizar para comprar skins na lojinha na live do John. A loja é recheada de skins maravilhosas, segue a cal do cachorro. Além disso, você pode farmar coins 24 horas por dia, apostar seus Petersons na própria live, retirar skins por um preço justo, e é por isso que eu tô dando essa cal pra vocês, rapaziada. John Peter TV, link na descrição. Não perde essa oportunidade. Essas pessoas utilizaram um dos meus cupons lá no CSGO.net e por conta disso ganharam facas como agradecimento. Caso você queira tentar, CSGO.net, o melhor site para abrir caixas e ganhar skins, logue com a sua Steam, clique no saldo e utilize o cupom DOG31 ou DOG32 para ganharem 25% de bônus. Lembrando que você pode depositar por cartão de crédito, G2A, pode depositar as suas skins. Utilizou o meu cupom? Tira uma print da aba de Payments History e manda pra mim lá no meu Instagram, vai que você ganha mais skins como agradecimento. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E seguinte, rapaziada, estamos aqui hoje para falar sobre algo que nos pegou de surpresa. TRK entrará para a MIBR no lugar do argentino Mayern. Cara, realmente, ninguém esperava por isso, nem pela saída do argentino, muito menos pela entrada do TRK. Pra quem não sabe, quem é TRK? É um jogador brasileiro de 24 anos, que há quase 4 anos atua pela equipe da T1. E o TRK, alguns anos atrás, era conhecido como o Coldzera brasileiro, né? Eu sei, o Coldzera é brasileiro, mas ele era como se fosse o Coldzera em território nacional, porque esse cara já teve muito destaque, cara. Tanto que não é a primeira vez que essa equipe, que hoje defende a MIBR, se interessa pelo TRK, né? Na época de SK Gaming, eles já se interessaram pelo TRK pelo menos duas vezes. Uma quando o FNX saiu, outra quando o Taco saiu. O TRK, ele é um jogador muito esquilado, ele tem a mira muito forte. De 2 anos pra cá, ele caiu muito de rendimento, ele se tornou um jogador brasileiro comum, mas talvez isso não seja o reflexo dele, do jogador TRK, e sim de sua equipe, a T1, que há mais de 2 anos está nos Estados Unidos. Depois que eles ganharam tudo no Brasil, foram para os Estados Unidos com um projeto muito bom, mas nunca ganharam nenhum campeonato grande e, acredito eu, que nem chegaram a se classificar. Então a T1 há bastante tempo tenta aí, né, crescer no cenário internacional e nada. Isso prejudica o TRK, que sempre foi o destaque do time, a maior promessa, e agora na MIBR ele terá essa chance. Cachorro, de onde você tirou essa informação? Bem, rapaziada, hoje, lá pela 1 da manhã, a HLTV, que pra quem não sabe, é o maior portal de notícias de CSGO do mundo, postou que a MIBR estava interessada no TRK e que as negociações já estavam avançadas. Quando a HLTV solta uma informação desse tipo, quer dizer que a coisa já tá bem encaminhada. Poucas vezes a HLTV errou aí uma mudança no elenco de alguma equipe. Aqui eu lembro que eles erraram, foi quando eles soltaram que o Simple e o Electronic estavam vindo para SK, e realmente eles estavam vindo. Porém, o Simple andou pra trás de última hora, tá ligado? Mas eles realmente estavam fechados. Logo, a opinião da SK acabou sendo o Stewie. Então sim, rapaziada, o TRK está a caminho da MIBR. Se é uma boa ou não, cara, não sei. Fato é que o Mayern estava jogando muito bem. Então acredito que essa decisão tenha sido tomada por um motivo tático ou talvez algo interno, algum problema de relacionamento entre os jogadores. É importante lembrar também que quem cravou o olho no Mayern quando ele estava jogando pela Sharks foi o Zeus, né? Então entendo que o Zeus que tenha dado a ideia de trazer o argentino pro time. O Zeus não está mais na equipe, então é possível que isso tenha alguma relação também. Agora, sem o Zeus, eles vão atrás de um jogador da preferência deles, que
é o TRK. TRK, no passado, já interessou, né, esse elenco da MIBR por duas vezes, quando eles defendiam a SK Gaming. A primeira vez na saída do FNX da equipe, a segunda vez na saída do Taco. As negociações nunca foram pra frente, agora parece que vai, e eu acho muito bom, porque como eu já disse, o TRK é um jogador excepcional. É um jogador excepcional. Porém, as pessoas deixaram de falar dele, porque realmente ele e sua equipe caíram de rendimento. Talvez agora ele volte a mostrar tudo aquilo que ele consegue fazer. Só pra vocês terem ideia, um dado importante aqui, em dezembro do ano passado, ou seja, há quase 6 meses atrás, o TRK, mesmo jogando pela T1, que era uma equipe de pouco destaque no cenário internacional, ele liderou estatísticas mundiais de KD e rating no Pistol, ficando na frente aí de jogadores excepcionais. Vou mostrar aqui pra vocês, ele foi o primeiro colocado, um rating aí de 1.48, o segundo colocado teve um rating de 1.40, ou seja, uma diferença grande. E adivinhem quem foi o segundo colocado? O próprio argentino Mayern. Em terceiro lugar, Twitch. Jogador da Liquid, em quarto Chantares, da Big, em quinto Zayu, ou seja, KD em Pistol indica muita coisa. Já dá pra ter uma noção que em questão de movimentação e mira, o cara é forte. Ele teve um rating maior que o do Zayu e do Twists, cara. Então, enfim, vamos torcer aí pro TRK dar certo. Gosto muito dele como jogador. E também ele indica ser um cara muito firmeza. Uma vez eu chamei ele no Instagram, porque eu sempre acompanhei ele. E ele me respondeu no Insta, feliz por eu ter seguido ele, porque ele me acompanhava. Então, assim, cara muito humilde, que agora terá com certeza a maior oportunidade de sua carreira. Sobre o Mayern, fico triste. Essa foi, pelo menos até agora, a maior oportunidade de sua carreira. E ele foi um jogador que estourou muito rápido. Veja bem, ele tem apenas 17 anos. Ele joga pela MIBR, que é uma das maiores tags aí da história do CS. Há pouquíssimo tempo atrás, ele tava na Isurus. Ele explodiu muito rápido na Isurus. Foi pra Sharks. E da Sharks, não demorou muito tempo ele ir pra MIBR. Ou seja, até agora, ele só foi subindo. Agora, um cara de 17 anos, veremos aí como ele vai reagir a essa queda. Espero que dê tudo certo, espero que o psicológico do cara esteja preparado. E mano, temos um problema. Um problema aí que outros jogadores já passaram recentemente. O Mayern é um jogador novo, é um jogador muito esquilado, muito forte. Uma das maiores promessas aí do CS Mundial. Então, deduzimos que ele tem um contrato longo, de 3 a 5 anos, e uma multa rescisória altíssima. Ou seja, por mais que outros times tenham interesse no Mayern, com certeza terão, para contratá-lo, eles terão que pagar uma multa gigantesca, o que pode, não pode, com certeza, complicará avanços em diversas negociações. Afinal, para uma equipe, é complicado pagar milhares de dólares para um jogador que, por mais que seja muito promissor, ainda não provou nada em alto nível. Então, assim, espero que a MIBR facilite aí as negociações, espero que, pelo menos, ela empreste o jogador para alguma equipe onde ele poderá continuar jogando, né? Assim como a Fúria fez emprestando o Able J para a equipe da W7M. A W7M que, mano, tá liderando aí o Brasileirão do CSGO, o Clutch Circuit. Então, vamos torcer. Vamos torcer, mano, de verdade aí, pra MIBR pensar humanamente no jogador argentino que tem apenas 17 anos e assim, né, facilite a ida dele para outra equipe, seja de forma definitiva ou até por empréstimo. Até porque por empréstimo chega a ser algo inteligente. Coloca o Mayern para jogar em uma outra equipe onde ele terá espaço, onde ele irá jogar e talvez, não sei, estourar, crescer individualmente, pegar experiência. Valoriza o jogador, valoriza o interesse de outros times pelo jogador. Você tem a opção, né, de chamá-lo de volta à equipe. Então, assim, é bom para a MIBR e é melhor ainda para o Mayern. O TRK deu muito certo, que a MIBR finalmente encaixe. Afinal, nos últimos anos foram muitas mudanças. Quando mudou, né, a tag de SK para a MIBR, lá para o final de 2018, o time era Boltz, Stewie, Fallen, Fer e Cold. O primeiro a cair fora foi o Boltz, que deu lugar ao Tarik. E aí, né, tivemos aquele time meio gringo, meio brasileiro. Até porque, além do Tarik, além do Stewie, tinha também o Yanko como coach. Virou 2018 para 2019, decidiram mudar. Saiu o Stewie, voltou o Taco, que estava na Liquid. E o Taco trouxe junto com ele o Zeus. Saiu o Tarik. Phelps. O time voltou a ser 100% brasileiro, mas também não deu certo. Tiraram o Phelps, colocaram o Lucas. O Code vazou. Entrou com a NG. Esse foi o momento de maior esperança aí da torcida, mas que infelizmente também não deu certo. E aí saiu o Lucas. Inclusive, essa saída do Lucas foi bem questionada, que ele não estava mal na equipe. Enfim, saiu o Lucas, chegou o argentino, e agora tá saindo o argentino pra chegada do TRK. Fora que o Zeus também vazou, né? Então, não sei, mano. Não sei o que vai ser do time do MIBR. É importante lembrar, a maioria ali dos jogadores recebem bem,
Não é um salário baixo. Acredito eu, na real, já recebi informações que ultrapassa os 20 mil dólares ali de alguns jogadores. Ou seja, um salário muito alto, um custo de vida alto. Afinal, eles possuem ali uma GH e acredito que esses custos são da Immortals, né? A dona da tag da MIBR. Enfim, eles não estão trazendo lucro com premiações. Tá complicado. Então, assim, o projeto MIBR da Immortals está se tornando algo caro e sem retorno. Será que a chegada do TRK é um ultimato à equipe? Se não der certo, podemos pensar já em uma mudança total da equipe, uma nova lineup chegando, ou talvez até um disband. E isso com certeza não seria bom, porque nenhum brasileiro quer que a tag MIBR seja desativada mais uma vez. Enfim, rapaziada, espero que vocês tenham gostado, um vídeo informativo. Peço de verdade que você comente aí a sua opinião sobre o TRK e sua entrada na MIBR, e também sua opinião sobre o Mayern e sua saída da MIBR, fechou? Vou ler os comentários de todo mundo. Lembrando que aqui no canal Cachorro 1337 temos dois vídeos todos os dias, ou seja, ainda hoje terá mais um vídeo. Eu posto vídeo às 14 e às 19 horas também. Então são dois vídeos por dia, um conteúdo variado e de qualidade relacionado a CSGO. Então é isso aí, mano. Se inscreva, deixa o like e é nóis, tamo junto. Muito obrigado pra quem assistiu até o final. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!